Salve, salve, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Mano, foi mal aí pela demora na postagem de vídeos aí que eu tô em fase de mudança, né, mano? Então tá mal correria. Então, mano, no vídeo de hoje aí tô roletando nas novas caixas DDB e aí tá rolando a promoção lá. Se você compra uma certa quantidade dessas caixas novas aí, você ganha mais uma quantidade das caixas das bruxas 4 ou 3, se eu não me engano. Então, mano, mitei aí, tá ligado? Eu acho que eu ganhei 50k de ZP, confere no vídeo, demorou? E se você tá precisando de cash aí, já sabe, né? Entre em contato com o Zé Louco Gamer. E se você tem pretensão ou tem interesse em fazer um curso inteiramente online de mecânica de motocicletas, né? Mecânica de motos aí, você aprende até a mexer numa XJ6, mano. Entre em contato aí com os caras no primeiro link na descrição, demorou? Sem maiores enrolações aí, bora pro vídeo. É nóis, tamo junto. Eu vou comprar 1 milhão de dia. Meu. Boa. Qual que é o meu? Qual que é a da... Ah, tá. Depois eu vou comprar o onde? Coro. Esse aqui é o que? Nossa, ele era deserto. Nossa, ele não ficou com o meu. Pelo amor de Deus. Moleque, eu tô com dor de cabeça, sério. Você tem que comprar esse aqui, mano. Sério. E a K, né? 50k, né? GG. Com 1.620 dias. Coloca aqui. Você tem a coach daquela lá? Aquela outra que veio? Mas eu acho que ia ficar meio estranho pra jogar.